De nobre. Bom dia. Não, boa tarde. Boa tarde. Amém. Glória a Deus. Fala, Bruno. Fala, Bruno. Glória a Deus. Amém. É muito gostoso a gente estar em família. Das bardzo tak szczególne, kiedy jesteśmy pośród rodziny. Porque a família é um plano e um propósito de Deus para as nossas vidas. Ponieważ rodzina to jest Boży plan do naszego życia. Deus na sua criação, Bóg, kiedy stworzył, eu creio que ele já estava pensando em nós aqui hoje reunidos. Ja wierzę, że Bóg na jego widzenia, kiedy stworzył świat, stworzył nas i już widział nas tu dzisiaj. E fazendo parte de uma grande família. I że należymy do tego wielka rodzina. Por que que eu posso falar isso? Dlaczego ja mogę tego mówić? A forma como a minha esposa, a Márcia, esposo, który moja żona Marcia na przykład, e eu, e ja, fomos recebidos pela família de Deus em Varsóvia. Widzisz, jak esposo właśnie my zostaliśmy przyjęte, né? Aqui gostili nas tam zamojskie. Vocês imaginem chegar num lugar desconhecido. Wyobraź sobie, kiedy przychodzimy do miejsca, które nie znamy. Ninguém te conhece. Já do sobie ciebie nie zna. E encontra um povo. E spotyka się poza pewne lud. Que abre os braços. Który otwiera ręce. E te recebe. E przytula, przyjmuje cię. Isso só pode ser plano e propósito de Deus. Tylko może być plan i cel Pana Boga. Agora nós estamos recebendo também a minha sogra. E dzisiaj też spoczynamy moja teściowa. E da mesma forma. Ten sam sposób. Ela foi recebida com o mesmo amor. E to samo esposo e miłość została przyjęta. Isso é família de Deus. To jest rodzina Boża. Então você hoje está aqui. Więc ty dzisiaj jesteś tutaj. Eu creio firmemente que você não está aqui por acaso. Ja wierzę, naprawdę wierzę, że ty nie jesteś tutaj z powodu przypadków. Você está aqui. Ty jesteś tutaj. Porque você faz parte de uma grande família. Ponieważ ty znależysz do tego wielkiego Bożego rodzina na świecie. A Bíblia diz que essa família nos é dada através de Jesus Cristo. Wiemy, że Pismo Święte nam mówi, że tego rodzina nam jest dana poprzez Jezus Chrystus. Por isso é necessário receber a Jesus como seu Salvador. Z tego powodu właśnie jest takie potrzebne przyjmować Jezusa Chrystusa jak swojego Pana i Zbawiciela. Porque a palavra de Deus diz. Ponieważ Słowo Boże mówi. Lá em 1 João capítulo 3. W pierwszym liście Jana rozdział 3. Veja que grande amor nos tem concedido nosso Pai. Zobaczcie, jak wielkie miłości nam dał, nam podarował nasz Ojciec. De nós sermos. Że jesteśmy. Recebidos. Przyjęte. Como filhos de Deus. Jako dzieci Bożymi, jako dzieci Boże. A palavra de Deus nos leva. Słowo Boże nas prowadzi. Ao encontro desse grande amor. Przeciw tego spotkania właśnie, tego wielkiego miłości. O amor, i miłość, Deus, miłość Boże, o mundo, de tal maneira. Wiemy, że Bóg umiłował świat w taki sposób, que deu seu filho unigênito, że dał swoje jedynym synem, para que morresse no meu e no seu lugar. Abyś mógł umierać na moja i twoja miejsca. Para que nós pudéssemos fazer parte dessa grande família. Abyś dziś możemy należeć do taka wielka Boża rodzina. Por isso é alegria. Z tego powodu jest radość. Onde você for no mundo. Tam, gdzie ty będziesz na świecie. Você encontrar um cristão, um crente. Kiedy ty spotyka jedynym człowiekiem wierzącego. Ali você vai encontrar a família de Deus. Tam spotyka część twoja rodzina. E é muito gostoso a gente chegar aqui. To jest bardzo takie szczególne, kiedy tu trafimy. E encontrar essa família. I spotykamy tu część rodzina. Eu queria compartilhar com vocês hoje. Ja chcemy z wami podzielić się. A palavra de Deus, Słowo Boże, em Salmo capítulo 32. Psalm 32. Se você pudesse abrir a sua Bíblia, deixa ti chcesz utwórz z nami Psalm 32. Nós vamos ver boas partes deste capítulo hoje. Będziemy troszkę tutaj zastanawiać się nad tym psalmem. Enquanto vocês abrem, eu queria realmente agradecer. Dopóki znajdujecie, chcę sercem dziękować. Pelo amor e carinho de vocês. Za wasze miłości, szczególnie takie miłości do nas.
porque nós pudemos experimentar esse amor aqui quase um mês atrás. E mesmo tema tu byliśmy chwilę też próbowaliśmy tego miłości. Foi isso que nós tivemos aqui, né? Quase um mês atrás. Tak, przyjaciel około mesmo tema. João Guilherme nos trouxe aqui. João Guilherme, meu filho, poprowadził nas tutaj. Nosso filho. Nasz syn. E ele falou: pai, mãe, vamos lá. Ojciec, matka, idziemy tam. Eu vou confessar uma coisa para você. Ja wyznam wam coś. Ele visitou outras igrejas aqui. On odwiedzał kościoła tutaj w Lublinie. Mas ele quis nos trazer aqui. Ale on pragnął poprowadzić nas tutaj. Porque ele recebeu amor de Deus. Ponieważ tutaj on przyjmował miłości. Como família. Jako rodzina. Louvado seja o Senhor. Niech Bóg będzie wywyższony i uwielbiony. Nós agradecemos a você. Bardzo dziękujemy wam. Za przyjęcia. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu creio que Deus tem um plano e propósito para vocês como igreja nessa cidade. Mam pewność, że Bóg ma takie cele, takie projekty dla was, dla tej miasta, tego kościoła. Por isso eu digo para vocês, não importa a idade, se é jovem ou se é um pouquinho mais de idade. Z tego powodu wam mówię, nieważne to ty nie brać pod uwagę wiek, ty młodym człowiekiem, ty podeszłym wieku. Deus tem um propósito para vocês nessa cidade. Bóg ma cel dla ciebie, dla tej miasto. Vocês que são mais experientes. Tych, którzy mają więcej doświadczenia, więcej wieku. A Bíblia dá uma comissão para vocês. Bóg daje takie rozkazy, taka misja wam. Em Salmo 145. Psalm 145. Fala que uma geração contará a outra geração os feitos do Senhor. Widzisz, mówię z tego psalmu między innymi, że jedna pokolenia będzie liczył następne pokolenia rzeczy, które Bóg uczynił. Então essa igreja. Więc ten kościół tem esse propósito. Ma pomiędzy nimi tem, em Deus. Tem cel w Boga. De uma geração falar para outra geração. De jedna pokolenia będziesz mówiła dla następnego pokolenia. Do amor de Deus. Mówisz o Bożej miłości. O amor transformador de Deus. Miłość Boża, która zmienia. Amém? Amém? Aleluia. Aleluia. Antes de nós lermos, eu gostaria de orar com vocês. Zanim będziemy czytać psalm 32, chciałbym z wami modlić się. Amém. Abre seu coração onde você está. Utwórz twoje serduszka tam, gdzie jesteś. Senhor Jesus. Panie Jezus. Nesta tarde nós queremos oferecer. Z tego popołudnia chcemy Tobie oferować. As nossas vidas ao Senhor. Nasze życie, Panu. E nós oramos para que o Espírito Santo esteja selando esta palavra. E modlimy się, aby Duch Święty mógł opieczętować tego słowa. E falando aos nossos corações. E abyś mówił do naszego serca. De uma forma bem profunda e íntima. Z taki wyrażysty sposób i głęboki sposób na do nas. Gerando uma transformação genuína nos nossos corações. E abyś poprowadził taka prawdziwa zmiana w naszym serce. Nós pedimos Espírito Santo. My prosimy Duchu Święty. Traz uma revelação. Przynoś nam objawienia. Aos nossos corações nesta tarde. Dla naszych serc w tego popołudniu. Queremos receber essa revelação. Potrzebujemy przyjmować tego objawienia. Como uma palavra de fundamento para as nossas vidas. I chcemy przyjmować jako fundamento do naszego życia. Por isso, Espírito Santo. Z tego powodu Duchu Święty. Te convidamos a falar aos nossos corações. Zapraszamy. Mów do naszego serca w tego popołudniu. E nós oramos em nome de Jesus. My modlimy się w imieniu Jezus. Amém. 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 Aleluia. Aleluia. Então vamos lá, Salmo capítulo 32. Eu queria ler o versículo 2. Salmo 32. Versículo 2. Que diz assim: bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui pecado e em quem não há engano nenhum. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy, a w duchu jego nie ma obudy. Esse versículo ele está relacionado a todo esse salmo numa oração que Davi estava fazendo. Ten versículo pomiędzy nimi jest związany z pewną modlitwą w pewnym momencie, kiedy Davi się modlił. Davi fala assim: bem-aventurado é o homem ou é a pessoa a quem o Senhor não atribui pecado nenhum. Então você precisa ser błogosławiony, você precisa ser człowiek, tak? Osoba, której Bóg nie poczytuje tego winna.
Mas por que que Davi está falando isso? Ale dlaczego Dawid o tym mówi? O que que Davi tinha feito? O que que Davi tinha passado? Co wydarzyło z Dawidem? Co Dawid popełnia, robił? Alguma coisa havia acontecido com ele. Co na pewno wydarzyło się z Dawidem? Se vocês forem analisar e ver a vida de Davi, jeśli będziemy badać i zobaczyć życie Dawida, a Bíblia nos fala que ele é o homem segundo o coração de Deus. O mężem nie pismo święty mówi, że Dawid był męża według Bożego serca. Como que um homem segundo o coração de Deus pode falar a respeito de pecado dessa forma? W jaki sposób męża według Bożego serca możesz mówić w taki sposób, grzechu? Porque ele havia pecado. Ponieważ on popełnił grzech. Então ele fala que é bem-aventurado aquele a quem Deus olha e não atribui pecado nenhum. Widzisz, błogosławiony człowiek, tak osoba, który Bóg patrzy i nie widzi grzech. A Bíblia nos fala que os nossos pecados, Pismo Święte mówi, że nasze grzechy nos levam para a condenação eterna. Poprowadzają do potępienia wieczne. Porque não há nenhum justo, sequer um, na terra. Ponieważ nie ma jednego sprawiedliwego na ziemi, tak jak po ludzku. I to nie fala, que como não há nenhum justo, i tak jest napisane, że nie ma jednego sprawiedliwego. Nós somos pecadores. Więc jesteśmy grzesznikami. Estamos destituídos da glória de Deus. Brak chwały Bożą. Mas em Cristo Jesus. Ale w Jezusie Chrystusie. Nós temos my mamy a remissão dos nossos pecados. Po prostu przebaczenie, odkupienie z naszego grzechu. Davi entrou neste lugar de contato com Deus. Widzisz, Dawid miał taką relację z Bogiem. E ele recebeu o perdão de Deus. I on gotowo i przyjmował przebaczenie od Boga. Qual foi o pecado de Davi que ele está relacionado a esse salmo? Jaki był grzech Dawida związany z tym momentem życia, z tym psalmem? Esse pecado de Davi está relacionado a sua vida amorosa. Ten grzech jest związany z jego życia miłosne, jak się mówi. Foi quando ele cometeu adultério. To jest związany, kiedy on popełnia tego chrzestecenstwo. Ele escondeu o pecado dele. Po prostu on chował tego jego grzech. Ele não contou para ninguém aquilo que ele tinha feito. On nie mówił żaden, żadnego człowieka. E o que que aconteceu nesse adultério? I co się stało? Z powodu tego chrzestecenstwo. Betseba, a mulher com que ele adulterou. Betseba, kobieta, która on popełnił tego zdrady, tego chrzestecenstwo. Ela ficou grávida. Stała się ciąża. Daí ele se assustou. On wystraszył się. Porque essa mulher era casada. Ponieważ ona miała męża. Ele falou, e agora? I on mówi, teraz. E esse homem estava na frente da batalha, estava guerreando. Znamy kontę, że męża wasze znajdował się na wojna, z przodu. Daí ele tem uma ideia excepcional. I w tym momencie przychodzi do niego taka piękna ideia. O pecado nos leva a ter ideias. Słuchajcie, grzech często poprowadzaje nas, ludzi, do tego nazywamy idei, pomysłów. Ideias fora do propósito dos planos de Deus. Ale ideia i cel poza Bożego planu. Ele falou, eu vou chamar o marido dela para vir para cá, sair da batalha para vir para cá. E a Ben voa, gosta das casinhas, menja e psicodio, esvoia tutai. Para que ele possa coabitar com a esposa dele. A Ben on lugos partes foi um Jono, é o Jona. E daí vão falar que o filho é dele. E vence Ben movines e tego dito que estou ego. Mas ele não contava que este homem. Ale oni litio, ni michel, je tem chove. Era muito fiel ao rei. On był bardzo wierny królowi. Então este homem veio. Więc ten człowiek przyszedł. Davi falou, vai lá com a sua esposa. Davi powiedział, idź do swojego żona. Daí ele falou assim, não rei, eu não vou lá. Nie mogę tam pójść. Eu não posso ir lá porque eu estou na batalha, os meus companheiros estão lá, como é que eu saio de lá e vou ficar aqui com a minha esposa? Moje przyjaciółmi tam są na wojnie. Ja nie mogę tam pójść i z żoną zostawi ich sami. Ele falou, não vou lá. Nie będę z żoną, nie jest czasu. Daí novamente Davi falou, e agora? I Dawid jeszcze raz, co teraz będę zrobić? Będę robić. Teve uma outra ideia. Następna ideia. Pecado escondido leva-nos a ter ideias. Chowanie grzech w
człowieka, prowadzenie człowieka do różnych idei. Ideias fora do propósito e dos planos. Taka ideia, taka pomysłów poza wolą Bożą. Daí ele falou para o comandante do exército. Więc mówił do tego generała, tego przywódca wojskowy. Pega o marido dela e coloca na frente da batalha. Vez, męża wasza percebe e pôs-o do przodu wojny. E ele fez isso. E tak czynili. E lá na frente da batalha. E tam, gdzie była taka bitwa. Ele foi morto. Zabili go. Então Davi. Vez David. Falou, uau. Uau. Tá feita a coisa. Już jest dokonane. Tô livre. Jestem wolny. Isso estava fazendo com que os seus ossos secassem. Widzisz, i ta sytuacja da vida uczyniło, że jego kościół zaczynał być suchy. Ele estava tentando esconder pecado. On spróbował ukryć grzech. Estava tentando esconder algo de Deus. On chciał spróbować chować się czegoś od Boga. Mas ele esqueceu. Ale on zapomina. Que os olhos de Deus estão. De oczy, de Bóg zaopatrzył ziemię z oczyma. Por toda a terra. Całego ziemia. Por isso que ele escreve também, até no profundo abismo. E widzisz, pomiędzy nimi o tym zapisane. Tam, no głęboko dno, gdzie os olhos de Deus estão lá. Tam, Boże oczyma są. E neste momento. W tym momencie. Deus levanta um profeta. Bóg powoła prorok. Natan. Natan chegou e falou para Davi. Przychodzi do Dawida i mówi. Vocês podem ver lá em 1 Samuel, capítulo 12 em diante. W domu możecie tam potwierdzić tego jeszcze raz, 1 Samuela. Mas Deus levantou a Davi, a Natan. Ale Bóg powołał Natana. Para que Davi pudesse. Aby Dawid mógł entender. Rozumieć. E ver que de Deus não se esconde nada. E przyjmował tego, uczyć na całe życie, że od Boga nie możemy ukryć niczego. Natan confronta Davi. Natan przychodzi, konfrontuje Davida. Então Davi, ao invés de ficar, ele poderia matar o profeta. Veja, David mógł teraz zabić proroka Natana. Mas ele entendeu que aquilo era, aquela palavra era de Deus para a vida dele. Ale w tym momencie os rozumiesz tego słowa, que 100% do Boga dla jego życia. E ele falou, realmente, eu pequei. E on wyznał, tak, rzeczywiście, zgrzeszyłem. Ele se arrependeu. On pokutował. E daí ele pôde escrever esse salmo. Więc potem on mógł napisać tego psalma. Porque enquanto ele calou o pecado dele. Ponieważ do momentu, kiedy on spróbował zaduszyć, ukryć jego grzech, no coração dele, w jego serce, olha o que acontecia. Popatrz, co wydarzyło, dopóki on chciał chować tego serca w grzechu. O versículo 3. Versete 3. Enquanto me calei, envelheceram os meus ossos, pelo bramido o dia todo. Gdy milczałam, usłyszy kości moje od błagalnego wołania przez cały dzień. Pois de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim. Bo we dni i nocy ciążyła na mnie ręka twoja. O meu vigor se esgotou como em tempo de seca. Siła moja zanikła jak podczas upałów letnich. E o versículo 5 ele fala. E versículo 5 jest napisane. Confessei-te o meu pecado, a minha maldade não encobri. Gente, confessarei ao Senhor as minhas transgressões e tu, Senhor, perdoastes a culpa do meu pecado. Aleluia. Grzech mój wyznał Tobie i wina moje nie ukryłem. Rzekłem, wyznałem występy moje, Panu, wtedy Ty odpuściłeś winę grzechu mego. Ele confessou. On wyznał. Esse capítulo de Salmo, Salmo 32, acho que é o Psalmo 32, está relacionado com esse episódio lá de Davi. E esse związane, com esse nem está com verdadeira da vida. Então Davi experimentou. Vez Davi provou. Experimentou o perdão de Deus. On przyjmował Boże przebaczenia. E ele pode falar aqui. E eu digo, tu te movies teras. Bem-aventurado.
Bogosavione ao homem. Chove a quem Deus não atribui pecado nenhum. Storemo pano ni potitui vina. Jeco. No versículo 1 ele também fala. Ale versete pesce, tes muvi Davi. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada. Bogosavione tem ktori odpushtone vestem pek. E cujo pecado é coberto. Ktorego grzech zostal zakryty. O Salmo 32. Psalm 32. É um salmo de vitória. To jest psalm pełny zwycięstwa. Salmo de vitória por quê? Ale dlaczego psalm pełny zwycięstwa? Porque nós temos uma visão de que nós temos salvação. My mamy tego wizję, że mamy zbawienie. E nós temos perdão em Cristo Jesus. Mamy przebaczenie w Jezusie Chrystusie. Nós não podemos ser, como diz o versículo 9, que fala, nós não podemos ser como mulo ou cavalo. Widzisz, my nie powinniśmy być podobno tego wersety 9, nie bądźcie nierozumni, jak koń, ty mul. Que palavra dura é essa, não é? Jaka słowo farda to, czy nie? Mas aqui ele usa um exemplo. Ale tu jest przykładem. Que quando uma pessoa, że kiedy jedna osoba não obedece a Deus, nie jest posłuszny Bogu. No Brasil nós temos um termo. W Brasília mamy takie slogan, takie słowo. A pessoa fica emburrada. Po prostu osoba staje się jak mur, jak osio. Da onde vem essa palavra emburrada? Po portugalsku jest kontekst słowa, właśnie nie ma tłumaczenia. Osoba narbobuszona, inaczej. Narbobuszona jakaś. Eu imagino que vem de burro. Teraz nie ma sensu tłumaczyć, bo po portugalsku jest inaczej, ale dla nas tego słowa pochodzi słowo od osio. Ou seja, precisa de uma direção. Po prostu osio, kiedy on, wiecie, on kiedy staje się taki paty, to tylko Boże doszedli. Você também está dizendo que já está sendo parecido com o Papa. Amém, glória a Deus. Mas Deus ele quebra isso em Cristo Jesus. Ale Bóg tego złami w Jezusie Chrystusie. Ele nos tira desse caminho. Bóg zabiera nas tego drogą. E nos coloca num caminho reto. I Boże nas prosta droga. O versículo 7, 8 diz assim. O versículo 8 me move tá. Eu te instruirei e te ensinarei o caminho que deve seguir e te guiarei com os meus olhos. Pouco ciebie wskażę ci drogą, którą masz iść, będę cię służył radą i oko moje spocznie na tobie. Queridos, Deus está falando aqui. Kochani, Bóg mówi dzisiaj. Ele vai guiar você e a mim. On chce i będzie prowadził ciebie i mnie. Com os olhos dele. Z jego oczyma. Quem é pai aqui? Kto jest was, kto jest obecny, jest ojciec. Ojciec. Ojciec, ja jestem ojciec. Quem já foi filho aqui? A kto jest was i już był dzieckiem? Ué, foi filho aqui? Nie był dzieckiem? Widzicie? Eu não sei se aconteceu alguma vez com vocês. Já mesmo te vedagio que de couve que esvame. O pai ou a mãe. De hoje te marca. Depois de nós tivermos feito alguma travessura. Que de potem que de meio só esle o tinirishne. Só fez assim, ó. Hoje o mataca zrobil tico taca. E olhou. Bate o dedo. E você entendeu. E Deus zrozumiałeś i zrozumiałeś. Os olhos do Senhor. Oczy Pana. Te levam. Będą prowadziły. Para o caminho certo. Do droga prawdziwa. Porque Ele está olhando para você. Ponieważ On patrzy na Ciebie. Por isso que eu digo que hoje você está aqui. Z tego powodu mówię. Dzisiaj Ty jesteś tutaj. Não é uma coincidência. Nie jest przypadkiem. Não é por acaso. Nie jest po prostu przypadkiem. Não existe acaso para Deus. Nic ci nie jest żadnego przypadku w Boga. Você está aqui hoje porque os olhos do Senhor estão sobre você. Ty jesteś tutaj dziś, ponieważ oczyma Pańskie jest na Tobą. E Ele quer te abençoar. I On chce Tobie błogosławić. Abençoar a sua casa. Błogosławi Twój dom. Abençoar a sua família. Błogosławi Twoja rodzina. A sua família próxima. On chce błogosławić Twoja rodzina z bliska, z daleka. A sua família estendida também. I też z daleka.
através da sua vida. Poprzez twoje życie. Ele pode levar essa bênção. On może dać tego błogosławieństwa. Quando você começar a proclamar. Kiedy ty będziesz zaczynał po prostu ogłaszać, rozgłaszać. Bem-aventurado. Błogosławiony. Que o Senhor olha para mim. Jestem błogosławiona, błogosławiona, ponieważ Pan patrzy na mnie. Nie widzi w mnie nenhum pecado. I nie widzi we mnie żadne winy. Porque eu sou testemunha viva. Ponieważ ja jestem żywa, żywym świadkiem jestem. Do amor de Jesus. Miłosze Chrystusowe. Porque nele, em Cristo Jesus. Ponieważ w nim, w Jezusie Chrystusie. Eu encontrei a vida eterna. Ja znajdowałem życie wiecznego. Esse ano foi um ano de grande alegria para mim. Ten rok dla mnie był rok pełny radości dla mnie. O meu pai, ele completou a semana passada 90 anos. Ostatnim tygodniu mój ojciec skończył 90 lat. Domingo agora. Teraz, ostatnia niedziela. Foi dia dos pais no Brasil. W Brasília de ojciec. E eu liguei para ele, conversei com ele. Zadzwoniłem do niego, rozmawiałem z nim. Meu pai foi batizado este ano. Ten rok właśnie również mój ojciec został ochrzczony w wodzie. Ele aceitou Jesus Cristo ano passado. Ostatni rok on przyjmował Jezusa jako Zbawiciela. Se fosse 5 anos atrás, jeśli gdyby było 5 lat temu, eu nem imaginava. Ja nawet nie mogłem myśleć, que Deus poderia fazer esse milagre. Bóg mógł czynić tego cuda. Mas ele olhou para o meu pai. Ale Bóg patrzył do mego ojca. Nós orando, ele nós orando. Oczywiście, viu a modlitwa, my modliliśmy się. E Deus alcançou meu pai. E Bóg wyciągnął mego ojca. E é tão gostoso agora quando a gente conversa por telefone. Teraz jest taki fajny, miło, kiedy rozmawiamy przez telefonie. Há 5 anos atrás. Pięć lat temu. Eu confesso para vocês. Ja wyznam wam. Eu não tinha muita vontade de conversar com meu pai. Nie miałem dużo ochoty, czy może rozmawiać z moim ojcem. Porque ligava para ele. Ponieważ kiedy zadzwoniłem do niego. Ele reclamava de dor em tudo. Ele po prostu, on po prostu cały czas narzekał w różnych bólów i tylko. Szembrania. Reclamava de dor na cabeça. Szembra narzeka, że boli głowa. Na unha do dedinho. Że paznocek boli. Wszystko. Reclamava de tudo. Wszystkiego szembrał, narzekał. O ano passado. Ostatni rok. Ele recebeu Jesus Cristo. Wasze, ostatni rok przyjmował Jezusa. Hoje, quando nós ligamos para ele. I dzisiaj, kiedy zadzwonimy do niego. Toda aquela reclamação. Wszelkie te szembrania. Foi embora. Już poszedł precz. Por quê? Dlaczego? Jesus Cristo na vida dele. Jesus Cristo w jego życiu. Se arrependeu dos pecados. On pokutował z jego grzechu. Pediu perdão. Proszę o przebaczenie. Entregou a vida dele a Jesus. Udał życie całkowicie Jezusowi. E essa segunda-feira passada conversando com ele. I ostatnim poniedziałek, kiedy rozmawiałem z nim. Ele falou assim. On mówił tak. Sabe aquele salmo? Słuchaj, pamięta tego psalmu. Queridos. Kochani. Ele estava ministrando para mim. On zaczął głosić dla mnie. Zaczynał po prostu służyć mnie. A palavra de Deus faz isso. Słowo Boże tak czyni. Quando você abre seu coração. Kiedy otwieramy nasze serce. Uma geração fala outra geração. Widzisz, jedno pokolenie mówi do drugiego pokolenia. Ele falou assim. João, sabe aquele versículo que fala de idade... Daí ele falou de muita que Deus vai dar muitos dias de vida. E on mówi, Jan, pamięta tego psalmu, który mówi, że Bóg daje wiele rok życia? Ele não lembra muito das passagens. Mas de 20 lat, nie pamięta, gdzie jest napisane. Daí eu falei para ele, será que é o Salmo 92? Być może to jest psalm 92, que fala que aquele que está plantado na casa do Senhor. Że mówi o tempo, que é o Sadono w Dom Boży. Independente da idade. Bez względu na wiek. Ainda vai dar muitos frutos. A wydaje obficie owoców. Porque é como uma palmeira plantada. O nível de escudona é que palma o Sadona. Daí ele falou, mas não é isso, parece que é no Salmo 91. E daí eu tinha esquecido do Salmo 91. Eu disse, nie jest to, kochani synu, myślałem, że to był Psalm 91. Daí ele falou, não, é no, é lá, ele falou assim, eu lembro que é no fim do Salmo. Ja pamiętam tylko, że to jest końcówka Psalma. Ah, daí eu fui ver lá,
A apóstolo Cochede Zobatiwe. No versículo 15, não tem apóstolo. Okay. Versículo 15, fala assim. 91. Psalmos, não, né? Versículo 15. Daí, fala assim: aquele que invoca o Senhor. Tem o trevor do pana. Eu o livrarei. E abendeu crônio. E darei muitos dias. E dão podaru e velho de ni. O versículo 16 sim, eu lhe darei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. E vocês nasciam, dão-te velho de ni e por causa tobe moias vavenia. Hoje eu creio. Dixa ia o viege, que ele pode falar. João Moge Movie. Da mesma forma que Davi falou. Tô sendo esposa que Davi moveu. Bem-aventurado o homem, mesmo com 90 anos. Bogosovione Tchovic, nave que de Madivin de Chulat. Que Deus olhe e não vê. Vidis, Bogpati na neve e vide. O pecado. Jé. Porque foi coberto pelo sangue de Jesus. O livro já está omite, te escreve Jesus. Esse foi o versículo. Falou, não, é esse versículo. E eu vou dizer, tá, com baixo meu tom, fudio. Abundância de dias. Vidis, velho de ni, buco do dai. 90 anos. E eu li os Madivin de Chulat. Quem quer chegar com 90 anos? Só nasce tudo de praga de bicho de 20 dias de lado. E falar, Deus tem me abençoado. E dá-se de novo o movie, book, bobo suave, minha. Com abundância de dias. De book, dá-me ver de mim. E eu posso falar e pregar. E a bobo movie, gosto. Para a geração que vem após a mim. Danas tempo e pocolênio, que tudo psicose, você deve não. Então, Davi, quando ele fala. Davi, quando ele fala no Salmo 145, ele está falando isso. Eu passei por tudo isso. Parece. O 145. Davi, que devolve o Psalm 133, Davi baixa o move, de até o chisquego e abstigio. Uma geração precisa falar a outra geração. E de pocolênia, muchas move, de Bosch Rosh, das tempos de pocolênia. Que é bem-aventurado. Gesteja-me, Bogo Saviene. Aquele cuja transgressão. É bogosovene são tirture o timai chibatene o puxa sua igreja. É tirada da sua vida. Vixes que Deus te chiste este. Esse é o amor de Deus. To es Boži milosti. Deus quer demonstrar totalmente o amor dele para você. Bog chce objavi pokaziva totalni svoj milosti da každego z nas. E o amor de Deus é aquele amor aconchegante. E vaše Boži milosti ste mil tue šeturaše. O amor de Deus é muito parecido. Bajo miochas, bajo podobne. Com o abraço que eu recebi ontem quando eu cheguei em Zamosh. E podobne tego chitulanka, ture tak uštis, ture ultimago, kede trafio do esboro Zamosh, brata pastora Ionet. Esse foi o abraço que me recebeu lá. Tak podobne uštis, que justava presente Zamosh. Deus, ele tem esse abraço de amor. Matego chitulania. Do tiro pelo miocte. E nós precisamos receber esse abraço de amor. Esse abraço de amor. Por isso me chamava tego ustis pana. Por isso eu digo a família de Deus. Por isso movie de rodina Boje. É uma família de amor. É rodina que tu mapeu no miocte. Esse amor que Deus tem para mim. Tem mil estribuco marrame. É o mesmo amor que Ele tem para você. Estou sendo miocte mais da tibê. A palavra de Deus diz que o pecado entrou por um homem. Sou voz de mubas de gjeto, que se é nas feites, que se é de negro de oveca. Mas também por um só homem, Jesus Cristo. Além do sucesso, que é de negro de oveca, do gueba dama, Jesus Cristo. Nós temos a salvação. Mames bavênia. Nós temos o perdão do pecado. Mame shibatines grego. Porque Deus, Kunivas Boo, entregou a Jesus, mesmo nós sendo ainda pecadores. Vixes, o Deus pego sinesusa Cristosa, este que de me belishme nipshatume. Mesmo nessa situação. Navetis naiduia taka situacija. Ele nos amou. On nas kohal. Então, nós vemos nessa passagem de Davi. Vens, vocês têm o fragmento do Salmo da Vida. Que Davi escreveu. Davi na pisau. Deus quando estava repreendendo ele através do profeta Natan. Que de buquemo ego napomina porque se proroca Natan. Mesmo na repreensão. Na vez que Deus estava napominando. Deus estava demonstrando o amor dele para com Davi. Tem momentos aquele baixo buco por causa Davi dove ego bromne mioste. Porque Deus prova o seu próprio amor para conosco. Univas buco probui ego mioste se são codonas. Que Deus mostra o próprio amor dele para com você. O book pokazuje daje ego pięknie miłości dla ciebie dla mnie. Mesmo nós
Você e eu sendo pecadores. Nawet kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami. Ele entregou Jesus para morrer por nós. On oddał swego syna. Jezus Chrystus umarł na krzyżu za nas. E essa morte. I ta śmierć. Lá na cruz. Na krzyżu. Trouxe liberdade. Przynosił wolność. E libertação para nós. I uwolnienie dla nas. O pecado estava condenando a Davi à morte. Grzech potępił dla Dawida. Por isso que ele fala que os ossos dele estavam secando. Z tego powodu zapisano pomiędzy nimi, że jego kość usuchły. Porque a palavra de Deus diz que o salário do pecado é a morte. Por isso, Słowo Boże mówi, że zapłata za grzech śmierć, jest śmierć. A morte eterna. Śmierć wieczna. Mas por Cristo Jesus. Ale poprzez Chrystus Jezus. Não há condenação. Nie ma żadnej potępienia na sobre a sua vida. Na twoim życiu. Enquanto você está. Dopóki jesteś i znajdujesz się. Andando. I chodzi. Debaixo da graça e do favor do Senhor Jesus. Pod Bożego łaska. Prowadzony przez Bożą łaskę. Od Boga. E quando você recebe a Jesus. I kiedy przyjmujesz Jezusa. Jesus tira todo o peso do pecado. Bóg zabiera od nas wszelkie ciężary z powodu grzechu. Porque através do pecado. Ponieważ poprzez grzech Satanás quer te escravizar. Szatan chce uczynić niewolnikami. Deixar você preso. Zostawiasz ciebie nas uwięziony. Mas em Cristo Jesus. Ale w Jezusie Chrystusie. Tira essa condenação da sua On vida. Zabiera od nas tego potępienia. E Cristo te livra, te liberta. E Chrystus uwalnia. Para que você seja de fato livre. Abyś mógł być faktycznie wolny. E você vai poder andar. I będziesz mógł chodzić. Cantar. Uwielbiać. Louvar. Śpiewać, uwielbiać. Onde você for. Tam, gdzie będziesz. Você vai poder proclamar. Tam, gdzie będziesz mógł ogłaszać. Sou bem-aventurado, sou bem-aventurado. Jestem błogosławiona, jestem błogosławiony. Porque não há transgressão. Ponieważ nie ma tego grzechu we mnie. Sobre a minha vida. Nad moje życie. Porque eu estou em Cristo Jesus. Ponieważ znajduję się w Jezusie Chrystusie. O sangue de Jesus tem me limpado, tem me lavado. Krew Jezusa umył mnie. E Cristo tem me libertado. E Cristo uwalniał mnie. Do poder do pecado. Z tego mocy grzechu. E você pode sair cantando. I ty możesz pójść i uwielbiając. Eu sou livre. Ja jestem wolny, wolna. O pecado não tem poder mais sobre a minha vida. Grzech już nie panuje nade mną. E eu posso andar em liberdade. I mogę chodzić w wolności. E essa liberdade. I tem wolność. Eu posso contagiar outras pessoas. Posso dobrze ser zarażać innych ludzi. Você já viu um animal preso? Ty już kiedykolwiek widziałaś jakiekolwiek zwierzę, kiedy jest w niewoli? Ja widziałem. Ja vi. Ele fica leve. Czy ta zwierzę uratuje się, kiedy jest uwięziony jakiś? Tak, tak. Que não. Ja myślę, że nie. E uma pessoa em prisão? A osoba, kiedy znajduje się uwięzienie. Uwięziony. O pecado não pode nos aprisionar. Słuchajcie, już grzech nie może cię nas niewolnikami. Por isso nós precisamos nos arrepender. Z tego powodu taka ważna jest pokuta. Confessar os nossos pecados. Wyznawać nasze grzechy. A palavra de Deus diz aqui. A Słowo Boże mówi tutaj. E Davi nos fala. I Dawid nam mówi. Que o pecado escondido. Że grzech, kiedy jest ukryty. Pode trazer doenças físicas. Przynosi nawet choroba fizyczne. Doenças espirituais. I choroba duchowa. Mas a palavra de Deus também nos diz em Ale Słowo Boże nam również mówi i gwarantuje nam. Se nós confessarmos os nossos pecados. Jeśli wyznajemy naszych grzechów. Ele é fiel e justo. On jest wierny i sprawiedliwy. Para nos perdoar e nos purificar. Aby nas przebaczać i oczyścić. De toda injustiça. Wszelkie nieprawości. Então quando nós confessamos os nossos pecados ao Senhor. Kiedy my wyznajemy nasze grzechy z pokuty do Pana. Deus nos livra. Bóg nas uratuje. Mas o livro de Tiago também nos fala algo muito importante. Ale Lista a Cuba, bardzo ważna mówi. Ele fala, se nós confessarmos os nossos pecados uns aos outros, nós somos curados. Jesteśmy mówiąc, jeśli będziemy wyznawać grzech jeden drugi,
O que Davi fez, ele confessou o pecado, sim, pediu, se arrependeu diante de Deus e diante de Natan. Davi pokutoval, vyznaval grech Bogu, vobec Boga, vobec noši Natana. Então eu quero te falar uma palavra de sabedoria. E chcę tobie mówić tego słowo mądrości. Quando você se arrepende dos seus pecados. Kiedy będziesz pokutował z grzechów. Deus sim vai te libertar e vai te trazer uma purificação. Tá, Bóg przebacza tobie i daje tobie oczyszczenia. Mas se o diabo vier te falar ao seu ouvido. Ale jeśli w ten czas przychodzi diabeł i spróbuje szeptać na twoje uszy, que você não merece. Że ty nie jesteś godny, ty godny. Então eu recomendo que você procure uma pessoa. E recomenduję tobie, abyś szukał pomocy też u brata czy siostry. O pastor ou um líder. Albo pastora, lidera. Para que você possa confessar. Abyś mógł, w tej sytuacji pastora, abyś lidera, abyś mógł wyznawać. Esse pecado aí. Wyznawać tego grzechu. Boga tem que ser que, tem que ser uma pessoa de confiança. Ale musi być osobą, której ufamy. Para que isso não vire. Abyś to nie zamieni się. Aby nie zamienić się plotkę, z tego powodu musi zaufana osoba. Mas quando você confessar a uma pessoa, a Bíblia nos fala. Ale kiedy też wyznajemy do człowieka, tego Pismo Święte nam mówi. Haverá cura. Staje się uzdrowiona. Você já foi liberto do pecado. Widzisz, jesteśmy wolni już do grzechu. E agora Deus quer te curar. I teraz Bóg chce uzdrawiać. Sua alma e o seu fim. Chce uzdrawiać ciało i duchu dusza. Foi o que aconteceu com Davi. To samo wydarzyło się z Dawidem. Davi ali, quando ele declara. David, kiedy on ogłasza. Que bem-aventurado homem. Błogosławiony jest człowiek. A quem Deus não atribui pecado. Który Bóg nie poczytuje grzechów. Ele passou por essas duas fases. I on na pewno przeżył tego dwie fazy. E ele termina esse salmo. I on skończy tego psalma. Da seguinte forma. Saca esposo. Salmo 32. Alegrai-vos no Senhor. Veselte-se o Pano. E regozijai-vos vós os justos. Uratuite-se o Estradlive. Cantar alegremente todos vós que sois retos de coração. E espivai-te radosne vsisse pravnego serca. Quando você confessa, kiedy ty wyznajesz, deixa i zostajesz, Deus quer que você se alegre. Bóg chce dać tobie radości. Mas essa alegria não é uma alegria humana. Ale tej radości przychodzi od nas, od ludzi. É uma alegria que vem do Senhor. To jest radość, którą daje Bóg. Pelo Espírito Santo. Poprzez Ducha Świętego. Amém. Amém. Alegria do Senhor. Radość Pana. É a sua força. Jest twoją siłą. Pecado algum, żaden grzech, confessado, kiedy jest wyznania, que foi se arrependeu, kiedy jest prawdziwy pokuta, tem poder sobre a sua vida, que już nie ma żadnej mocy na tobą, não trará condenação mais sobre você, nie ma już żadnej potępienia, mas a alegria do Senhor, ale radość Pana, vai te levar muito mais além, będzie poprowadzić ciebie jeszcze dalej. Porque onde é o Espírito Santo? Ponieważ tam, gdzie jest Ducha Świętego. Ali a liberdade. Tam jest wolność. Ali a alegria. Tam jest radość. Ali a louvor. Tam jest uwielbienie. Ali a adoração. Tam jest adoracja. E onde está o Espírito Santo agora, neste momento? E tam, gdzie jest Ducha Świętego, właśnie w tego momento. Está aqui? Jest tutaj, czy nie? Amém? Amém? Aleluia. Quando aceitamos a Jesus Cristo. Kiedy my przyjmujemy Jezusa Chrystusa. O Espírito Santo vem habitar em você. Duch Święty mieszka w tobie, w nas. O que é o Espírito Santo? Quem é o Duch Święty? É uma pessoa. Osoba. É aquele que fala aos seus ouvidos. É ten, który mówi do twojego uszy, serca. E fala ao seu coração. E mówi do serca. Amém. Glória a Deus. É o Espírito Santo. Duch Święty. Que vai dirigir a sua vida. Duch Święty é ten, który prowadzi twojego życia. Por isso, querido, z tego powodu, kochany, se renda ao Espírito Santo. Podaj się Duchowi Świętemu. Deixa o Espírito Santo falar todos os dias com você. Pozwól, aby Duch Święty mówił każdego dnia. Mógł powiedzieć do ciebie każdego dnia. Ao levantar. Kiedy stajesz. Abrir os seus olhos. Kiedy otwierasz swoje oczy. Fala assim. Mów tak.
Bom dia, Espírito Santo. Na psico, din dobre do Rosfender. Bom dia, Espírito Santo. Din dobre do Rosfender. Olhe para o espelho. Pate na fluste. Não se assuste com a... Nem mostre tão pate as coisas vossas paiões. Mas fala, bom dia, Espírito Santo. Olhe novo, pate na fluste, com o teste novo da boca, din dobre do Rosfender. Nós precisamos nos render. Veja, esta capotinha vai me espodar abaixo do Rosfender, irmão. Queridos, Davi, ele tinha uma intimidade muito grande. Bom, meu ataque intimo, está de briscostes, Boga. Se você for ver a vida que Davi tinha. Ele pediu me parte, ele pediu parte, o Yakajit Davi Nial. Ele pecou sim. Tá? Poupendo o Jeff. Ele foi adúltero. Nave, poupendo o Jeff, você ele foi assassino. Desde a Bonsa. Mas ele se arrependeu disso tudo. Olha, eu prajive, pouco tova, você tem que eu escrevo. E Deus, e Bog falou, Múvio, ele é o homem segundo o meu coração. Bog Múvio, dá até que eu estivesse on, yes, men já vedu com meu cérebro. É essa vida que Deus quer oferecer. Veja, está essa do menagítio que o Bog oferece, tobe e minha. Que você tem no coração. Me te cérebro. Segundo o coração de Deus. Vedu com o meu cérebro. E isso o Espírito Santo vai levar você. E do frente provar de ti a experimentar todos os dias. A vez casdego de amor que tego jites pro bobal. Deixa o Espírito Santo falar sempre ao seu coração. Pois vou, casdego de amor que frente move do ti Ele fala todo momento. O move casdego de aço. Ele usa a palavra dele para falar. O rugiva, se ele chega e suava, move do ti Abra sempre seu coração. Utfo, zafet pego cérebro. E peça para o Espírito Santo. E pobras do cuxo do fogo chantemo. Peça sempre o Espírito Santo. Zafet pobras do cuxo chante. A falar com você. Abes mu, move do tiebe. Na sua intimidade. Tam que te mas biscoches bobe, tegra de vame, comora. E Deus ele vai revelar. E boco vejo obiável. A vontade dele para você. Vola e ego da Tchebe. Em nome de Jesus. Vemino Jesus. Amém. Amém. Eu queria que você ficasse em pé. Zapracha, Tchebe. Abestade.